Pessoal, vamos a mais um simulado do Detran com dicas e pegadinhas para você passar direto na prova teórica do Detran. Questão de número 1. Em via de mão dupla, a circulação pela contramão é: letra A, possível quando a sinalização permitir; letra B, possível quando for ultrapassar outro veículo e somente pelo espaço necessário a esse fim; letra C, possível quando houver pouca movimentação de veículo na via em sentido contrário; letra D, sempre proibida. Vejam a questão. Em via de mão dupla, a circulação pela contramão é: a alternativa correta é a letra B, possível quando for ultrapassar outro veículo e somente pelo espaço necessário a este fim. Aqui temos uma dica. No CTB, no artigo 186, inciso 1º, diz: transitar pela contramão de direção em vias com duplo sentido de circulação. Veja aqui, pessoal. Via de mão dupla, no caso, de duplo sentido de circulação, exceto para ultrapassar outro veículo e apenas pelo espaço e tempo necessário, respeitada a preferência do veículo que transita em sentido contrário. Veja, pessoal, que tem essa exceção aqui, ó. Exceto para transporte. Exceto para ultrapassar outro veículo e somente, no caso apenas, no tempo necessário, respeitada a preferência do outro veículo que transitar em sentido contrário. Então tem essa exceção aqui, pessoal. Cuidado aí. Questão de número 2. Nas estradas sem local apropriado para o retorno ou para entrar à esquerda, o condutor deverá aguardar a oportunidade para cruzar a pista parando o veículo. Letra A, à esquerda da pista. Letra B, à direita da pista. Letra C, no acostamento à direita. Letra D, no centro da pista, sobre a faixa divisória dos fluxos. Vejam a questão, que fala: nas estradas sem local apropriado para o retorno ou para entrar à esquerda, o condutor deverá aguardar a oportunidade para cruzar a pista parando o veículo. A alternativa correta é a letra C, no acostamento à direita. Aqui, pessoal, no CTB, no artigo 204, fala: deixar de parar o veículo no acostamento à direita para aguardar a oportunidade de cruzar a pista ou entrar à esquerda, onde não houver local apropriado para a operação de retorno, é infração grave, penalidade, multa. Vamos à próxima questão. Questão 3. É dever de todo condutor de veículo: letra A, transitar em velocidade compatível com a segurança nos cruzamentos sem sinalização; letra B, dar passagem pela direita quando solicitado; letra C, manter acesa a luz alta dos faróis nas vias com iluminação pública; letra D, usar buzina para chamar alguém. Vejam a questão. É dever de todo condutor de veículo. A alternativa correta é a letra A, transitar em velocidade compatível com a segurança nos cruzamentos sem sinalização. Aqui, pessoal, temos uma dica. No CTB, no artigo 44. Diz: ao aproximar-se de qualquer tipo de cruzamento, o condutor do veículo deve transitar em velocidade moderada, de forma que possa
deter seu veículo com segurança para dar passagem a pedestres e a veículos que tenham o direito de preferência. Vamos à próxima questão. Questão 4. A velocidade mínima permitida em uma via de trânsito rápido, sem sinalização, é de: letra A, 30 km por hora. Letra B, 40 km por hora. Letra C, 50 km por hora. E letra D, 60 km por hora. Veja a questão. A velocidade mínima permitida em uma via de trânsito rápido, sem sinalização, é de: a alternativa correta é a letra B, 40 km por hora. Aqui, pessoal, uma dica: a velocidade mínima não poderá ser inferior à metade da velocidade máxima estabelecida. Como a velocidade máxima permitida nas vias de trânsito rápido é 80 km por hora, divide-se por 2 para obter a mínima, que é 40 km por hora. No caso aqui, a letra B, a velocidade mínima permitida em uma via de trânsito rápido. Este que está falando via de trânsito rápido. Então, via de trânsito rápido é 80 km. A metade é a mínima. Questão 5. A placa a seguir. Aqui temos a placa. Letra A, ordena o condutor do veículo a não seguir em frente ou entrar na pista ou área restrita pelo sinal. Letra B, sentido obrigatório. Letra C, proibido retornar. E letra D, perigo à frente. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra A. Marque a letra A. Ordena o condutor do veículo a não seguir em frente ou entrar na pista ou área restringida pelo sinal. A dica é sentido proibido, é uma placa de regulamentação. Aqui, pessoal, veja que tem um traço aqui na vertical, significando proibição. E essa seta aqui é siga, siga em frente, mas aqui está proibindo seguir em frente. Vamos à próxima questão. Questão 6. A placa abaixo significa: letra A, ultrapassar os pedestres pela esquerda. Letra B, pedestre ande pela esquerda. Letra C, pedestre ultrapasse sempre pela esquerda. Letra D, atenção pedestre circulando pela esquerda. Vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra. Letra B, marque a letra B. Pedestre ande pela esquerda. Veja, pessoal, que aqui é uma placa de regulamentação e o pedestre está à esquerda da seta. Então é pedestre ande pela esquerda. Cuidado na pegadinha na letra D, que diz atenção pedestre circulando pela esquerda. Não é atenção pedestre circulando pela esquerda. Cuidado aí, pessoal, na pegadinha. Vamos à próxima questão. Questão 7. A placa abaixo significa: aqui temos a placa. Letra A, altura máxima permitida. Letra B, largura mínima permitida. Letra B, letra C, peso máximo permitido. Letra D, altura limitada. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra D. Marque a letra D, altura limitada. Então, esta placa significa altura limitada a 4 metros. Veja, quando essas setinhas estão aqui na vertical, pessoal, uma em cima e outra embaixo, é falando sobre altura. Cuidado a pegadinha da letra A, que diz altura máxima permitida. Pessoal, esta placa aqui é uma placa de advertência. Se fosse uma placa de regulamentação, aquela circular vermelha, então seria esta alternativa aqui, altura máxima permitida. Cuidado aí, aqui é uma placa de advertência. Então, é altura limitada a 4 metros. Questão 8. A placa a seguir indica, aqui temos a placa,
Letra A, sentido proibido. Letra B, mão dupla adiante. Letra C, siga em frente. Letra D, mão dupla. Vejam a questão, vejam a placa. Vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Mão dupla adiante. Então, esta placa aqui indica mão dupla adiante. É uma placa de advertência. A pegadinha, cuidado na letra D, que diz mão dupla. Mão dupla seria se fosse uma placa de regulamentação. Então, seria mão dupla. Cuidado aí, pessoal. Aqui é uma placa de advertência, que aqui é de regulamentação. Tem uma diferença aqui. Essa aqui é circular, vermelha, e aqui ela é amarela e é quadrangular. Vamos à próxima questão. Questão 9. De acordo com o artigo 40 do Código de Trânsito Brasileiro, a troca de luz baixa e alta, de forma intermitente, por curto período de tempo, com o objetivo de advertir outros motoristas, só poderá ser utilizada, letra A, para sinalizar a existência de posto policial federal a poucos metros de distância. Letra B, para indicar a presença de blitz ou barreira policial para os demais motoristas se prepararem. Letra C, para indicar que o trânsito está livre e que os motoristas, de sentido contrário, podem realizar as ultrapassagens com segurança. E letra D, para indicar a intenção de ultrapassar o veículo que segue à frente, ou para indicar a existência de risco à segurança para os veículos que circulam no sentido contrário. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra D, para indicar a intenção de ultrapassar o veículo que segue à frente ou para indicar a existência de risco à segurança para os veículos que circulam no sentido contrário. Esta é a alternativa correta. E vamos agora aqui uma dica. A dica, pessoal, é ler o artigo 40 do CTB, que lá, conforme esse artigo do CTB, o gabarito aqui vai ser a letra D. Leiam e confiram o artigo 40 do CTB. Questão 10. Carlos está dirigindo em uma estrada estadual e percebe que um veículo próximo está se aproximando rapidamente por trás, com sinais de intenção de ultrapassagem. Como é um condutor que adota uma postura de direção defensiva, qual a ação mais segura para ele adotar? Letra A, reduzir a velocidade gradualmente e permitir que o veículo realize a ultrapassagem com segurança. Letra B, acelerar para tentar manter-se à frente do veículo e evitar ser ultrapassado. Letra C, manter a velocidade atual e bloquear a passagem do veículo para evitar a ultrapassagem. Letra D, aumentar a velocidade para dificultar a manobra de ultrapassagem do veículo. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Reduzir a velocidade gradualmente e permitir que o veículo realize a ultrapassagem com segurança. Essa aqui, pessoal, é a alternativa correta de um condutor que vai ser ultrapassado. Veja aqui que o condutor que está vindo por trás dá sinais, ó, de intenção de ultrapassagem.
Então, nessa situação, ele tem que adotar uma postura segura, que é reduzir a velocidade gradualmente e permitir que o veículo realize a ultrapassagem com segurança. Vocês podem conferir no artigo 31 do CTB sobre este assunto. Então, conforme o artigo 31 do CTB, o gabarito é a letra A. Reduzir a velocidade gradualmente e permitir que o veículo realize a ultrapassagem com segurança. Questão 11. A placa, queremos a placa, chama a atenção do motorista para: letra A, pista sinuosa à direita; letra B, curva à direita; letra C, vira à direita; e letra D, curva acentuada à direita. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra C. Então vamos marcar a letra C. Vire à direita. Vejam a questão, vejam a placa e tenham cuidado na letra A, que é a pegadinha, que diz a letra D, cuidado na a pegadinha da letra D, curva acentuada à direita. Aqui, pessoal, não é curva acentuada à direita. Aqui é vire à direita. Aqui é uma placa de regulamentação. Tenha cuidado, pessoal. Se fosse uma placa de advertência, aquela placa amarela, quadrangular, seria a letra D, curva acentuada à direita. Mas aqui não é a placa de advertência, é uma placa de regulamentação. Sendo a placa de regulamentação, essas placas vermelhas circulares, não existe a palavra acentuada. Então é vire, nem também tem a palavra curva, é vire à direita. Então, pessoal, muito cuidado nisso aí. Questão 12. Quais das alternativas abaixo é uma sequência formada por placas de advertência, regulamentação e obras, respectivamente? Letra A, temos esta sequência, a letra B, letra C e a letra D. Vejam a questão, vejam as placas, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra A. Vamos marcar a letra A. Então, a dica é com a palavra respectivamente. Veja que aqui tem a palavra respectivamente. Então, temos que seguir a ordem. Primeiro, advertência. Veja que a primeira aqui vem advertência. Depois a segunda vem regulamentação e por último aqui, a terceira, vem obras. Então tem que ser uma placa de advertência, que é esta, depois de regulamentação e por último de obras. Então a sequência é essa aqui, pessoal. Lembre-se dessa palavra respectivamente para seguir a ordem. Vamos à próxima questão. Questão 13. A placa de advertência, que temos a placa, junções sucessivas contrárias, primeira à direita, indica que logo à frente, letra A, uma ponte sobre um rio; letra B, um viaduto para a junção com as duas vias secundárias; letra C, um trecho em aclive, numa grande extensão da via; e letra D, duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal, a primeira pela direita e a segunda pela esquerda. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito é letra D. Então vamos marcar a letra D. Duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal, a primeira pela direita e a segunda pela esquerda. Veja, pessoal, que aqui temos uma via principal e temos uma secundária aqui. E a primeira aqui é pela direita, a primeira conta a partir de baixo. Primeira pela direita, então é a alternativa D. E a segunda é pela esquerda. O gabarito D indica a placa A11B. Tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nessa, a atenção é para junções sucessivas contrárias, primeira à direita.
Questão 14. A placa, aqui temos a placa, regulamenta, letra A, conserve-se à direita, letra B, velocidade máxima permitida, letra C, comprimento máximo permitido e letra D, alfândega. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra C, marque a letra C. Comprimento máximo permitido. Veja, pessoal, que aqui tem 10 metros. Aqui abaixo, 10 metros. Então, significa comprimento máximo permitido. Aqui a dica, a placa R18, que é esta placa. Informa o comprimento máximo permitido do veículo ou combinação de veículo para transitar na área, via ou pista. Vamos à próxima questão. Questão 15. A placa, que temos a placa, avisa. Letra A, ponte estreita. Letra B, início de pista dupla. Letra C, mão dupla adiante. Letra D, pista dividida. Vejam a questão, vejam a placa. Vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito D, pista dividida. A placa aqui, pessoal, chama pista dividida. Veja que tem duas setas para cima. E tem essa partezinha aqui, que é o canteiro, onde vai ser dividida as pistas. O gabarito é a letra D, pista dividida. E a dica, quando as duas setas estão para cima, é pista dividida. Cuidado na pegadinha da letra B, que diz início de pista dupla. Veja, pessoal, que início de pista dupla bem parecida com esta placa pista dividida. Só que a placa início de pista dupla tem uma seta para baixo e outra para cima. Já a pista dividida, as duas setas são para cima. É a diferença, pessoal. Se ligue nisso aí. Vamos à próxima questão. Questão 16. A placa, que temos a placa, regulamenta a proibição de letra A, mudar de faixa ou pista de trânsito da direita para a esquerda. Letra B, mudar de faixa ou pista de trânsito da esquerda para a direita. Letra C, mudar de faixa de trânsito da direita para a esquerda. E letra D, mudar de faixa de trânsito da esquerda para a direita. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E vamos ao gabarito. Gabarito, letra A. Marcar a letra A, mudar de faixa ou pista de trânsito da direita para a esquerda. Veja, pessoal, que aqui começa pela direita, aqui, pessoal. O início é pela direita, vai para a esquerda. Então, mudar de faixa de trânsito da direita para a esquerda. Cuidado a pegadinha que diz na letra C, mudar de faixa de trânsito da direita, veja aqui, para a esquerda. Mas veja, pessoal, que aqui faltou a palavra ou pista, veja aqui. Aqui não tem mudar de faixa de trânsito da direita, mas não diz ou pista. Essa palavrazinha aqui, ou pista, é a que diferencia dessa letra C e é a correta. Então lembre-se, é mudar de faixa ou pista de trânsito da direita para a esquerda. Muito cuidado aqui na letra C, que é uma pegadinha. Questão 17. A placa de advertência, que temos a placa, indica que logo à frente, letra A, há uma lombada na pista. Letra B, a pista é inclinada para a esquerda. Letra C, há uma depressão na pista. Letra D, há um trecho da via com um declive acentuado. Vejam a questão, vejam a placa, veja as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra D. Vamos marcar a letra D. Há um trecho da via com um declive acentuado. Então, pessoal, declive é quando está descendo. Então, esse é um declive acentuado. A dica, a placa A20A tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nesse, a atenção é para declive acentuado. Vamos à próxima questão. Questão 18. A placa de advertência, que temos a placa, indica que
Letra A, há um cruzamento com via férrea logo à frente. Letra B, há um cruzamento de vias logo à frente. Letra C, há um hospital logo à frente. Letra D, há uma bifurcação na via logo à frente. Vejam a questão, vejam a placa, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. O gabarito é a letra B. Marque a letra B. Há um cruzamento de vias logo à frente. Então, pessoal, esta placa aqui é uma placa de advertência que indica um cruzamento de vias logo à frente. A dica aqui é a placa A6, tem como função advertir o condutor sobre o que ele encontrará à frente, e nesse a atenção é para cruzamento de vias. Pessoal, esta questão aqui já teve uma parecida, mas não é a mesma questão. É outra questão, mas é bom para memorizar. Vamos à próxima questão. Questão 19. A placa, aqui temos a placa, informa. Letra A, parada obrigatória. Letra B, veículo lento, use a faixa da direita. Letra C, proibido estacionar. Letra D, caminhões, usem a faixa da direita. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra B. Vamos marcar a letra B. Veículos lentos, usem a faixa da direita. Então, pessoal, é a placa R26. Cuidado na pegadinha da letra D. Caminhões, use a faixa da direita. Porque vocês vão ver que é um caminhão, parecido com um caminhão, mas não é a letra D. Caminhões, use a faixa da direita. Aqui é uma pegadinha. Cuidado, o certo é veículos lentos, use a faixa da direita. Questão 20. A placa, que temos a placa, indica: letra A, siga em frente ou à direita. Letra B, sentido de circulação na rotatória. Letra C, sentido de circulação da via. Letra B, vire à esquerda. Vejam a placa. Vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito, letra B. Vamos marcar a letra B, sentido de circulação na rotatória. Veja, pessoal, aqui a dica é que aqui está formando aqui um círculo, está circulando, é rotatória, está rodando aqui, ó. Então a dica, placa R33, sentido circular na rotatória. Pessoal, vejam que teve as questões de 1 a último, são comentadas colocando o gabarito com as dicas e pegadinhas. Já as questões de 9 a 12 são comentadas repetindo todas as alternativas. Então, é um formato que eu coloquei de resposta das questões. Aí, pergunto a vocês, como vocês acham melhor? Responda nos comentários. Obrigado e fique com Deus. Questão 21. Qual é a placa? Alargamento de pista à direita. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Alargamento de pista à direita. A dica, pessoal, é sempre começar olhando a placa aqui no início. De baixo para cima. Então, aqui começava estreito. E aqui, veja que teve um alargamento. Então, é alargamento de pista à direita. Vamos à próxima questão. Questão 22. Qual é a placa? Ponte estreita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Ponte estreita. Veja que esta placa começa com a pista larga e ela vai estreitar aqui dos dois lados. Depois ela vai ficar larga de novo. Esta placa significa ponte estreita. Vamos à próxima questão. Questão 23. Qual é a placa?
Bifurcação em Y. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Bifurcação em Y. Veja que está falando aqui em Y. E a placa que forma um Y é esta placa aqui. Cuidado aqui não marcar a letra B. Aqui é uma pegadinha. Esta placa aqui é entroncamento oblíquo à esquerda. Então, a alternativa correta é a letra A. Vamos à próxima questão. Questão 24. Qual é a placa? Entroncamento oblíquo à esquerda. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Entroncamento oblíquo à esquerda. Veja que aqui temos um entroncamento oblíquo à esquerda porque está para a esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 25. Qual é a placa? Entroncamento oblíquo à direita. Veja as placas. Veja as alternativas. Marque uma delas. A alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Entroncamento oblíquo à direita. Veja que aqui temos o entroncamento. Está indicando para o lado direito. Vamos à próxima questão. Questão 26. Qual é a placa? Junções sucessivas contrárias primeira à direita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Junções sucessivas contrárias. As junções são essas pistazinhas menores aqui, laterais. Elas são sucessivas e contrárias. Primeira à direita, porque veja que a primeira aqui, de baixo para cima, é à direita. Vamos à próxima questão. Questão 27. Qual é a placa? Interseção em círculo. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Interseção em círculo. É esta placa aqui, com estas setas formando um círculo. Vamos à próxima questão. Questão 28. Qual é a placa? Confluência à esquerda. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. Confluência à esquerda. Cuidado não marcar a letra D. Aqui é entroncamento oblíquo à esquerda. Confluência fica ao contrário. Veja que é à esquerda também, mas está ao contrário. Então, chama confluência à esquerda. Vamos à próxima questão. Questão 29. Qual é a placa? Confluência à direita. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Confluência à direita. Veja que é diferente do entroncamento. Entroncamento está para cima. Já a confluência está para baixo.
Vamos à próxima questão. Questão 30. Qual é a placa semáforo à frente? Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Esta placa aqui é a placa semáforo à frente. Questão 31. Qual é a placa ponte móvel? Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Ponte móvel. Questão 32. Qual é a placa? Obras. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Veja que a placa aqui de obras mostra um homem trabalhando. Então ele está em obras. Ela também tem uma cor mais alaranjada. Questão 33. Qual é a placa? Mão dupla adiante. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Marca a letra B. Mão dupla adiante. Ela é uma placa que tem duas setas, uma para baixo e outra para cima. Vamos à próxima questão. Questão 34. Qual é a placa? Sentido único. Veja aqui as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Sentido único. É esta placa com uma seta indicando o sentido único. Vamos à próxima questão. Questão 35. Qual é a placa? Sentido duplo. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Sentido duplo. Esta placa com estas setas, uma para a direita e outra para a esquerda, formando o sentido duplo. Questão 36. Qual é a placa? Trânsito de tratores ou maquinaria agrícola? Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Veja que aqui tem uma placa mostrando uma pessoa que está dirigindo um trator. Então, é a placa Trânsito de Tratores ou Maquinaria Agrícola. Vamos à próxima questão. Questão 37. Qual é a placa? Trânsito de ciclistas. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Trânsito de ciclistas. Cuidado na letra A. Esta placa é passagem sinalizada de ciclista. Trânsito de ciclista é a letra B. Vamos à próxima questão. Questão 38. Qual é a placa? Área com desmoronamento. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Área com desmoronamento. Veja aqui que tem esta área aqui que mostra um desmoronamento. Vamos à próxima questão. Questão 39. Qual é a placa? Pista escorregadia. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Esta placa aqui é pista escorregadia. Questão 40. Qual é a placa? Projeção de cascalho. Veja as placas.
E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C, projeção de cascalho. Veja que o pneu do automóvel aqui, desse veículo, está com projeção de cascalhos. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do Detran estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação.